Uma equipe da Polícia Militar esteve no Colégio Estadual para pegar mais informações sobre o histórico comportamental das duas estudantes. Nós viemos conversar com a diretora, né, para ficar saber sobre o histórico disciplinar das duas alunas, né? Ela nos informou que essas alunas são alunas excepcionais, que não tem nenhum tipo de conflito entre elas, né, que não são geradoras de confusão na escola. E ela ficou surpresa com essa situação. Nossa equipe procurou a direção da unidade de ensino, mas nos informaram que a responsável não falaria com a imprensa. As aulas da sexta-feira foram mantidas. A briga aconteceu na última quinta-feira, nesse colégio estadual, aqui no Jardim Novo Mundo, em Goiânia. Passava das 9 horas da noite e os estudantes estavam no momento de intervalo. As duas alunas, que são da mesma sala e cursam o terceiro ano do ensino médio, estavam na fila do lanche, quando a suspeita, de 19 anos, jogou álcool e depois atirou fogo nas costas da vítima, de 17 anos. Para a diretora, a suspeita contou que fez isso porque, no início da semana, a vítima teria debochado de um bronzeamento que ela tinha feito. A adolescente teve queimaduras de primeiro e segundo graus. Ela foi levada para o Hospital de Urgências Governador Otávio Lage de Siqueira, o GOL. A menina está em estado grave e respira com a ajuda de aparelhos. Já a suspeita foi presa. Segundo a polícia, ela não demonstrou nenhum arrependimento. Foi dado voz de prisão em flagrante, foi conduzido para a Central de Flagrantes de Goiânia, onde ela foi presa, né, e responderá por tentativa de homicídio. Na mochila da estudante que atirou fogo na colega, a polícia encontrou dois canivetes. Segundo ela, ela tinha intenção também de esfaquear a vítima, porém não concluiu o fato, né, do esfaqueamento. Em nota, a Secretaria de Educação disse que está acompanhando de perto o caso e que tem dado apoio à família da vítima. A secretaria disse também que vai mandar uma equipe até a unidade escolar para ouvir outros estudantes e apurar se há algum outro conflito.